Top trenes mas conciso madres de Brawl Stars. Número 1. Este pinguinito se alistava para ir à lachamba, pero é o trem manda economar coco, que humilde é o trencito, molestando ao capitalismo. Número 2. É o trencito viu que pasar baú na fanática de Disney Y la mandou a menina. A amiga Frozen se deu quenta Y ora se essa replanteando se deve seguir sendo fã. Número 3. Como podem ver, aquel trem se pus o modo insano nível vegetal ultra ego. Y se isola triple de subida. Increíble. Menciona honorifica.